Deixa eu ver que horas são. São 6h56. Eu já tinha separado a roupa que eu vou usar, que eu ia usar hoje. Já deixei separada ontem à noite. Vocês sabem que eu já tenho esse costume. Já deixei separada a maquiagem que eu vou usar também hoje pra trabalhar. Eu já planejei o meu dia de hoje ontem, que domingo eu tenho tido mais calma, então eu prefiro organizar minha segunda-feira dessa forma. Mas sempre o dia, a partir de terça-feira, eu planejo no próprio dia pela manhã. Já deixei aqui as coisas separadinhas para eu tomar café. Agora eu só vou fazer o cafezinho e comer. E eu acho que é isso, gente. Então, como vocês podem ver, eu vou organizando tudo que eu faço. Minha cama já está arrumada. Que eu falo para vocês, né, que é tão importante. Esses dias eu sofri uma tentativa de roubo por três crianças aqui perto de casa. E eu cheguei assim angustiada, falei: "Meu Deus, três crianças tentaram me assaltar, mas não estavam armadas, graças a Deus, senão tinha uma que veio direto aqui na minha cintura, eu pensei que ia enfiar uma faca, mas graças a Deus não estavam e eram assim, batiam na altura da minha cintura, eram bem crianças mesmo." Quando eu cheguei em casa, eu tava com a casa bagunçada, a cama desarrumada, roupa em cima da cama, a mesa cheia de tralha. Eu falei: "Meu Deus, eu cheguei mal e senti pior, porque ainda tive que arrumar tudo." Então, a gente tem que manter esse hábito mesmo, porque faz bem a gente chegar em casa e sentir que tá tudo no lugar, sentir que, poxa, não tá tudo perfeito, mas assim, pelo menos tá em harmonia, tá um lugar gostoso de chegar e de estar. Separei também umas coisas que eu tenho que levar pro meu trabalho, uma mochila que é da minha amiga que eu trouxe para ela, porque ela ia sair e não ficar carregando. Minha luminária que precisa arrumar. Minha semana do blog já é do Dica para hoje, já está planejada, tá ali na plaquinha. E é isso, gente. Agora eu vou tomar meu café, porque eu também sou filha de Deus, né? Eu gosto de tomar café sempre antes de me maquiar, porque senão eu vou sujar a boca, sujo o rosto, não adianta nada, né? E eu sempre assisto vídeo, ou então eu falo no Snapchat com as pessoas, enfim. Bom, e assim segue minha rotina. Agora eu tenho que tomar café mesmo, senão eu vou me atrasar. Bom, gente, ó, são sete e pouquinho, e 7 horas eu já tinha agendado a publicação de hoje de manhã lá na página. Daí, já peguei a publicação, repliquei no Instagram. Nem sempre eu replico. Quem me segue nas duas redes sociais sabe que são conteúdos diferentes. Portanto, se você não me segue no Facebook, me siga, porque não é a mesma coisa que o Instagram. E se você não me segue no Instagram, me siga, porque não é a mesma coisa que o Facebook. Mas eu achei essa mensagem tão bonitinha que eu resolvi colocar nos dois. Inspire mais e julgue menos. Eu que criei, tá? Essas artezinhas que tem o logo do Dica para hoje são todas minha criação. As frases geralmente são minhas. Se não tem ninguém assinado, é minha. Se é de alguém, eu dou crédito, lógico. E aí, deixa eu mostrar para vocês como que eu planejo a semana do Dica para hoje. Eu vou compartilhar com vocês essa dica mais para frente, o processo de organização, tá? Mas só para vocês entenderem um pouquinho como que funciona. Então, aqui, ó, como eu falei, tem o blog e como essa semana já está escrito e agendado nas redes sociais. No YouTube não tem nada, segunda-feira, então eu coloco um tracinho. No Facebook já tem Boa Semana, que acabou de ir ao ar, eu iria mostrar para vocês, só que eu estou com o celular na mão. O post também já está agendada a divulgação desse post aqui. E tá indo na ordem, tá? Essa aqui é 7 horas da manhã, é a primeira postagem no Face. Essa vai meio-dia, que é o post. E aí, às segundas-feiras, 9 horas, eu tô aparecendo no Periscope. Então, se você tem o aplicativo, me segue lá, Dica para hoje. Que eu sempre falo, eu sempre agora tô entrando segunda-feira, por volta de 9 horas da noite, 9h30, pra conversar meia horinha com vocês, tá? Aqui tá em branco porque eu preciso escolher um tema. Eu sempre coloco vem conversar comigo, mas eu planejo um tema. Hoje eu não sei ainda o que que eu vou fazer. Mas tudo bem. Até a hora vai vir alguma ideia. Se você tem alguma ideia, não vai dar tempo de você me mandar. Droga. O Snapchat. No Snap é mais legal porque vocês conseguem interagir. Vlog vocês não conseguem. Bom, e aqui fica toda a programação: terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Sábado é o dia que tem menos coisas, porque
Na verdade, nem tem post, isso daqui vai ser. Se eu fizer um passeio que eu tô pensando em fazer, na verdade ficaria em branco. No YouTube também, só se tiver falando de boca cheia, que eu deixei em branco porque a princípio não vai ter. No Face é espontâneo, então se eu quero relembrar algum vídeo antigo, alguma coisa, então sábado eu não tenho tanta obrigação assim, eu vou fazendo o que me dá vontade. Mas obrigatório mesmo é de segunda a sexta. Certo? Então, como eu falei para vocês, olha, eu já tinha separado as makes que eu vou usar hoje. Assim me facilita a vida. E agora é isso, vou me maquiar. Bom, Tchau. gente, já está na hora de eu ir embora. A cama já está arrumada, tá tudo certinho. Hoje vou cheia de sacola, olha. Vou levar essa sacola com a luminária aqui. Eu preciso ver se o pessoal da empresa da manutenção consegue arrumar para mim. Tem essa mochila para eu levar para minha colega, que é dela. Tem o meu sapato, que ele é de salto. Eu deixo ele. Eu levo ele na mão, porque para eu não ir de salto até o trabalho, por mais que seja perto, é ruim, né? Você fica andando e perto do centro as ruas são sempre meio ruins de andar. E é isso, gente. Agora tá na hora de eu ir trabalhar. Hoje, depois do trabalho, eu tenho aula particular, que eu não vou filmar também, porque nem todo mundo gosta de aparecer, mas é só pra vocês verem um pouquinho como funciona. Então eu vou pro trabalho. No almoço eu vou ler o meu outro livro. Depois do trabalho eu tenho minha aula particular. Depois eu venho pra casa e aí eu mostro pra vocês o que que eu tenho pra fazer ainda em casa depois que eu chego. Minha rotina continua, tá bom? Então, até mais. Oi, gente. Eu falo pra vocês que vlog não é a minha praia. Por quê? Hoje eu pensei, tô vlogando, vou chegar em casa e vou já gravar desde o elevador, né? Porque eu chego, sempre chego sozinha, nunca pego ninguém no elevador. Pois hoje, além de eu chegar e ter o porteiro, mais uma senhora na porta, um cara entrou comigo. O mundo não quer que eu vlogue, minha gente. O mundo não quer, ó, eu conspirando contra, tá vendo? Passei no mercado, comprei o meu pão para eu lanchar agora, uma garrafa de água. E eu vou mostrar para vocês o que eu tenho que fazer. Eu acabei de chegar do trabalho, acabei de chegar da aula de inglês. Para quem não sabe, a aula de inglês que eu dou é para uma das diretoras da empresa. Então, é na própria empresa. Isso é bom porque eu não tenho que me locomover, eu não tenho que ir para lugares muito distantes. Eu simplesmente vou de um andar para o outro. Então isso me ajuda muito. Vou mostrar a lista para vocês do que eu tenho que fazer e das coisas que eu já fiz. Então, ó, como eu disse para vocês, eu planejei ontem à noite, domingo à noite, o meu dia. Eu acordei às 5, depois eu tenho que ticar. Eu já li as 25 páginas daqui. E falta ler desse do Jung, já li da Casa Organizada, tudo ok, li de manhã que vocês viram. Tenho que colocar as roupas de molho, as roupas de banho de molho. Já dei a aula, passei no mercado. Era para começar a dieta. Eu fiz o dia inteiro direitinho, gente, mas agora eu vou comer pão. Eu não devia comer pão. Gravar o vlog que eu estou gravando para vocês. Às 9 horas eu vou entrar no Periscope, eu ainda não vi o meu tema e eu tenho que gravar 3 vídeos hoje. Gente, parece muita coisa, né? E é muita coisa. Mas é assim, gente. Todos os dias que eu chego tem coisa para eu fazer. Mas sabe qual é o X da questão também? É que se eu chego e não tem muita coisa para fazer, a primeira coisa que eu faço é ir para cama e ficar fuçando a internet. E eu reparei que eu tinha separado uns tempos livres para eu chegar em casa, descansar, ficar um pouco na internet. E quando eu fui ver, eu não estava fazendo nada. Então, esse tempo livre estava sendo ruim para mim, porque eu não estava usando de forma bacana. Então, agora eu chego, tenho que fazer essas coisas e depois, se sobrar tempo, aí sim eu posso ficar na internet, posso dormir mais cedo, posso fazer outras coisas que não estavam na lista, porque aí eu já sei que eu cumpri o meu dever. Mas se eu não, como que eu vou dizer? Se eu não terminei o que eu tinha que fazer, não posso ficar parada sem fazer nada, tá bom? Então agora eu vou ticar os itens aqui para ficar mais claro para mim o que eu já fiz.
E aí eu vou começar a separar o que que eu tenho que fazer. Provavelmente primeiro eu vou lanchar, né? Que eu sou filha de Deus, vou comer, aproveitar que o pão tá quentinho. E aí depois eu já acho que vou colocar a roupa de molho, tá bom? Então vamos lá. Prática mesmo? Faltam poucas coisas, né? Então agora acho que eu vou colocar as roupas de molho, porque para mim é mais fácil, fico mais tranquila e com a certeza de que o mais pesado eu já fiz, que eu acho que o mais pesado vai ser mesmo lavar essas roupas de banho, essas toalhas de rosto e de corpo. Bom. O meu café. A gente tava cantando aqui uma música da Anitta, e aí eu parei para pensar, gente, que letra ridícula. Eu sigo a Anitta no Snap, não estou falando mal dela ou de quem segue ela, mas presta atenção na letra. Ele me disse vai, eu disse já vou, e ele me disse volta, eu disse oh, tipo volta, oh. Só pra rimar, ai que saudade de você debaixo do meu cobertor. Aí rima com o. Ai, gente, faltou um pouquinho de talento aí, vocês não acham, não? Mas, gente, olha, gente, é só pra, tipo, momento pensando, tá bom? Não fiquem bravos comigo, vocês podem gostar, eu acho ela super engraçada, adoro o jeito polêmico dela, sigo no Snap dou muita risada, acho ela muito gente como a gente. Se é um papel que ela faz muito bem, porque eu sinceramente acho ela muito autêntica. Bom, tô aqui terminando de passar meu café, tô aqui arrumando a minha mesa para eu lanchar. Já coloquei minha roupa de molho, então uma tarefa a menos. Depois de lanchar, eu vou gravar os vídeos, aproveitar que eu estou arrumada, aproveitar que minha make durou o dia inteiro. Vou gravar 3 vídeos, galera. Então, olha, hoje é segunda-feira, tá? Então, eu vou gravar 3 vídeos. Eu já tenho um que está agendado para amanhã. Então, teoricamente, eu só teria que gravar 2, porque são 3 vídeos na semana. Só que, como eu já tinha um de brinde, eu vou continuar gravando 3 para sempre ter um de brinde, porque eu vi que me dá uma folga bacana. Então, simbora lanchar. Eu acho tão legal isso de ter. Esse horário, sabe, de fim do dia, pra dar uma refletida, uma relaxada, tomar um café gostoso. Vocês acreditam que eu não costumo fazer isso? Não costumava fazer isso. E deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Eu quero tentar fazer isso ainda hoje. Minha raiz, vocês veem que tá bem grande, olha. Tanto que, deixa eu tentar mostrar, tanto que só o rabo de cavalo é que tá com a tinta, né? Então, comprei. Não, não vai ficar assim, gente. Calma. Não vai ficar assim, vai ficar um pouquinho mais escuro. Eu acho que vai alcançar o tom do meu rabinho de cavalo. Daí eu acho que vai ficar bom. Então, vou lanchar. Eu tinha alguma coisa para falar para vocês, mas bom, a gente tem muito tempo pela frente. Depois eu falo. E Até mais. acabou de acabar a transmissão no Periscope. Agora eu vou fazer as outras coisas que eu preciso fazer. O livro eu só leio antes de dormir, então ele já tem o horário dele reservado. Eu já gravei um vídeo, eu tenho que gravar mais 2. E eu quero retocar meu cabelo, gente. Confesso que eu tô com medo porque não é o meu forte pintar o cabelo. Mas vamos, que o show não pode parar, não é mesmo? Bom, vou gravar mais 2 vídeos. E tenho que confessar para vocês que eu. Sabe quando não vem nenhuma ideia? Sabe quando, tipo, dá um branco? Eu tinha coisa anotada, mas não tá fluindo, não tô com vontade de falar. Complicado, gente, mas essa é a minha vida. Eu tenho que gravar hoje pra eu ficar mais tranquila, porque aí eu gravo hoje, edito amanhã e fica tudo certo. Se eu deixar pra gravar amanhã.
Eu vou ter que gravar e editar amanhã. Daí eu fico um tempo muito apertado. Isso não é bom. Bom. De qualquer forma, eu tenho que me decidir aqui. Gente, eu tô usando a base da Mary Kay, a TimeWise. Olha que pele linda que fica. Eu passei de manhã quando eu fui trabalhar, vocês viram? E olha. Só passar um pó nessa testa brilhante, nessa mente brilhante, só que não é oleosa. E tá muito legal, gente. Tá muito bom. E hoje a diretora da empresa falou: eu dou aula de inglês pra ela. Ela falou: é, você veio toda maquiada e tal. Mal sabia ela que eu sempre vou. É que hoje a base é boa. É porque tinha acabado. Então eu tava usando outras. E as outras realmente não são tão boas. Essa é a única que eu uso assim, ó. Feliz da vida. É como se fosse um Photoshop na hora. Eu sei que eu vou passar e a pele vai ficar linda. E dura, e dura, e dura. Adoro. Não é merchan, mas para quem gosta de saber o que eu uso, está aí. TimeWise da Mary Kay. Passei tanto a base quanto o corretivo. São bons os dois. Carinhos para mim, para o meu bolso, são carinhos. Mas vale super a pena e dura pra caramba. Um tantinho espalha um monte. E até em tempo mesmo, tipo, você fica o ano inteiro usando o mesmo produto. Eu uso todos os dias base e super aprovado. Bom, vou parar de falar com vocês, gente, porque eu tô falando com vocês e não consigo fazer os vídeos. Não dá pra fazer os dois ao mesmo tempo, não é? Então, a gente já se vê. Terminei de gravar o vídeo. É, gravei dois. Amanhã eu vou editar e eu vou ter que deixar pra gravar um amanhã, porque não tá saindo tema, gente. Eu não sei, eu tive um branco criativo, que eu tô de criativa para ideias, não surgiu uma ideia para vídeo. E eu tenho mais coisa para fazer hoje, então como eu já consegui fazer dois que são os dessa semana, amanhã eu vou gravar um que vai ficar de step para semana que vem. E ainda tem esse vlog que eu não sei direito quando eu vou postar, mas o mês de agosto já tá aí às portas, então eu tenho que editar logo e ele vai. Eu gravei no celular, eu gravei na câmera que eu comecei e gravei na minha outra câmera, então vai dar um certo trabalho. Acho que é o vídeo mais trabalhoso que eu já fiz nesses anos de YouTube. Mas para vocês vale a pena. Espero que vocês estejam gostando. Se você gosta de vlog, se você gostou desse vlog, já curte agora. Para aí que você tá fazendo e curte, que assim você não vai correr o risco de esquecer de curtir depois, tá bom? Então, ai, gente. Agora, deixa eu colocar minha câmera aqui do lado. É tá bom quando a gente se planeja, né? Porque hoje eu não tava realmente com vontade de editar. Ainda bem, ui, que eu só coloquei pra mim pra gravar. Porque se eu tivesse que editar hoje, confesso que eu ia achar chatinho. Talvez também porque eu já me planejei pra não editar. Eu condicionei minha mente a não querer. Deixa eu ver. Vamos olhar a nossa lista? Vamos olhar a nossa lista. Gente, eu já fiz bastante coisa. E não parece. Tô tão assim no pique. Ui, camerazinha. Colocar roupas de molho? Coloquei. Periscope às 9? Perisquei. Gravar três vídeos? Gravei dois. Os da semana estão garantidos. Falta só ler as 25 páginas da minha biografia que eu estou lendo do Jung, que eu leio antes de dormir. E agora são exatamente 9 horas e 39 minutos. E eu vou me aventurar a tingir esse cabelo, gente. Torçam por mim, porque se der uma merda, eu vou trabalhar amanhã com o cabelo uma merda. Mas eu tô muito louca pra fazer isso, porque eu não tô mais aguentando minha raiz morena. Eu tô com dó porque minha pele tá tão boa, gente. Tá muito boa, gente. Tá muito boa. Gente, nossa, Mary Kay, me paga pra fazer propaganda que eu faço. Mentira, faço não. Faço não, não vale a pena não ficar indicando maquiagem. Só vou indicar essa, só essa, só essa. Mas quem quiser me manda porque é caro, mas vale a pena. Então, gente, eu vou tingir meu cabelo. Eu não vou mostrar pra vocês porque, gente, isso não faz parte. Mas eu vou mostrar o resultado. Torçam por mim, quer dizer, torçam não, porque vocês já vão ter visto o resultado pronto. Mas olha que legal, eu consegui fazer tudo que eu tinha me proposto para fazer hoje. Isso é o máximo. Daí o que que eu vou ter que fazer depois? Só terminar, tirar essas coisas da mesa, o lanche, né? Guardar margarina, café e tal. E depois
depois ler, dormir e acordar amanhã. Então, torçam. Depois eu volto com o cabelo pronto. Até mais. Gente, vou dar uma enganada aqui. Acabou meu dia, minha segunda-feira. Fiz tudo o que eu tinha pra fazer. Ainda tingi o cabelo. Que eu não vou mostrar pra vocês porque deu errado. Aqui não tá parecendo porque tá escuro. E aqui também deu certo. Foi a raiz que estragou. E agora só falta o meu livro pra ler, que eu já vou ler agora antes de dormir, e cumprir tudo que eu precisava cumprir. Vocês passaram um dia comigo, eu espero que você tenha gostado. Não sei se foi tão emocionante quanto você pensou que era, tem gente que pensa que a minha vida é, tipo, diferente, eu não sei. Mas eu espero que vocês tenham entendido mais ou menos como que eu me organizo. Daí amanhã de manhã eu acordo e programo o meu dia. E aí, a partir disso, eu vou sempre programando os meus dias nos próprios dias. Só segunda-feira que eu acabo programando no domingo, porque eu tô mais tranquila, mais calma, tô no clima, e aí fica melhor pra mim, tá bom? Amanhã eu faço aquilo que eu já tinha falado pra vocês, de editar o vídeo pra da semana, os vídeos, e gravar mais um pra ficar de brinde pra próxima semana. Ou se o vídeo fica realmente muito legal, eu já uso nessa semana mesmo e troco de um dessa semana para a próxima, mas assim a gente vai negociando. E é isso, gente. Quem me segue no Snap já sabe que essa luz aqui já indica que eu estou indo para a cama. Estou pronta para dormir. Só ler o meu livrinho. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Curta esse vídeo se você gostou, se você quer que eu faça mais vlogs. Me falem, me peçam. E é isso. Beijos e tchau.